filme que fala de uma história de uma rainha que perdeu a cabeça. E foi o rei Ramiro que cortou a cabeça à rainha Gaia. Rolou, rolou e caiu no corredor. Nunca mais se viu. Os homens, para recordarem o local onde a cabeça caiu, botaram o nome à sua própria terra, de Gaia. Então vamos ver o filme. Como quem diz, let's look at the trailer. Okay?